Olá, meus amigos, muito buenos dias a todos, que Deus lhes bendiga, em nome de Jesus. É sempre uma alegria, um prazer estar aqui para levar-lhes a palavra de Deus. É isso o que nos dá alegria, sabe? É isso o que nos dá gozo em alma. Poder hablar acerca da palavra, ensinar a palavra de Deus, porque a palavra de Deus, ela produz vida. A palavra de Deus levanta ao caído, porque a palavra é o próprio Senhor Jesus. Seguir a Jesus é seguir a palavra, é seguir o que está escrito em la palavra de Deus. Muita gente pensa que seguir a Jesus é seguir a uma igreja, a uma instituição, a uma filosofia de vida, a uma tradição religiosa, a um sacerdote, a um pastor, a um obispo. Não. Seguir a Jesus é seguir o que está escrito em la palavra de Deus. É viver por fé. É viver uma fé prática. Se você pratica o que está escrito, você estará seguindo a Jesus e não haverá nada e nada que ele pueda destruir. Não haverá nenhum mal que pueda prevalecer sobre sua vida. Você pode passar por lutas. Você pode passar por problemas, como todos passamos. Todos enfrentamos problemas. Eu enfrento problemas. Você enfrenta problemas. Todos vivemos em um mundo podrido, em um mundo malo, em um mundo injusto, em um mundo onde nós outros não podemos contar com nada. Teremos que contar unicamente com Jesus, porque todos neste mundo podem defraudar-nos, todos podem causar-nos decepções, desilusões, pero Jesus jamais nos decepciona, porque Ele é Deus, Ele é o Senhor, Ele é o caminho, a verdade e a vida. E a clave para que podamos vencer é uno obedecer a palavra de Deus, praticar esta palavra, como Jesus ha ensinado, não? Jesus disse que el hombre que hoje mis palavras e las pratica, las pone por obra, és comparado a um homem prudente que edifica sua casa sobre la roca, que ao edificar la casa, cavou, ahondou, pôs os cimentos e edificou la casa. E quando caiu la chuva, soprou el vento e deu com ímpeto contra esta casa, não la pudo mover, porque ela foi edificada em la roca. Pero el hombre que hoje mis palavras e não las hace, não las pratica, és comparado ao homem insensato que edifica sua casa sobre a arena, sem os cimentos. E quando cai a chuva, sopra o vento e dá com ímpeto contra esta casa, ela se cai. E grande é sua ruína. E quantas pessoas que creem em Deus, quantas pessoas que são religiosas, que participam em uma igreja, qualquer que seja a igreja, estão vivendo uma vida arruinada, uma vida infeliz, uma vida de fracassos, de frustrações. São pessoas vazias. Por quê? Porque simplesmente ouvem a palavra, simplesmente adquirem informação da palavra, pero não se entregam à palavra, não se rendem, não la ponem por obra, e suas casas, suas vidas estão edificadas sobre a arena. E quando se levanta uma tempestade, um problema, quando vem uma inundação e dá com ímpeto contra esta casa, ela se derrumba. É isso o que suele suceder. Por isso, nós outros vemos tantos cristianos caídos, tantos cristianos que estão apartados de Deus, sendo apartado, sendo alejado da presença de Deus, se desviaram.
Foram pessoas que estiveram durante anos em uma igreja, pero nunca se convertido a Jesus. Nunca se entregado à palavra de Deus. Iam à igreja, adoravam a Deus, escutavam a palavra, faziam suas orações, pero nunca viveram uma fé prática. E por isso, em algum momento, acabaram fracassando, acabaram desanimando-se, desviando-se pela fé. Amiga minha, amigo meu, você necessita compreender isso. Se você não pratica a palavra de Deus, não siga esta palavra, sua religiosidade não vai a servir de nada. O hecho de você ir à igreja, participar em uma igreja, ser a igreja universal do reino de Deus, ou a igreja que ser, não vá a resolver seu problema, não vá a cambiar sua vida. Se você quer um cambio de vida, você tem que entregar-se à palavra de Deus, aferrar-se a esta palavra, pô-la por obra, porque as lutas vendrão, mas não poderão prevalecer. A tempestade vendrá, mas não lhe poderá destruir. Pode Satanás e todo o inferno levantar-se em sua contra, que você se mantendrá firme, seguro, porque sua casa, sua vida estará edificada em la roca. Esta é a clave. Este é o caminho para que você possa vencer a todas as batalhas, todos os problemas que você enfrenta em nesta vida. Procure ouvir e praticar a palavra de Deus. Ser uma pessoa prudente, um homem prudente, edificar sua casa sobre a roca. E desta maneira, você estará seguro. Que Deus lhes bendiga abundantemente e hasta amanhã aqui com o Café Espiritual e comparta com seus amigos e familiares a palavra de Deus. Hasta amanhã, que estejam bem.